Isso. Olha lá, que bacana. Bonito. Vale a pena investir no meu som. Eu tenho vontade de ter um bar, vou investir no bar. Eu tenho vontade de um bar dos Paredões. Pode ser o 20º bar dos Paredões, eu quero estar. Vai pegar mais mulher? É mais fácil. Então olha só, olha só. Olha lá, que bacana. Bonito. Olha só, olha lá, que bacana. Bonito. Fala, galera do Mega Zoom. Chegamos aqui no Baile dos Paredões. Dessa vez, a edição Nanuque nessa moto. É isso aí, equipe A mais botando pra quebrar, que tem vários paredões em Nanuque, do Espírito Santo, da Bahia. E olha, mais de 1000 pessoas aqui hoje, hein? Olha só, a galera de Nanuque hoje vai descer até o chão, vai fazer quadradinho e tudo mais. E hoje eu quero ver o grave bater, então se liga no que vem por aí, papai. Roda a vinheta, porque agora é nóis. Olha só, olha lá, que bacana. Cheguei em casa, moto, moto, geral fazendo fortuna. Uma foda em cima da pia, botar no quarto dos fundos. Que bem que me disseram que o KR3 é mito. Do nada lá da sala, eu ouvi um grito. Olha só, olha lá, que bacana, bonito. Vamos agora naquele rola, é mais os paredões. Essa dançarina aqui, eu vou dar a chance pra ela escolher qual nome que ela quer. Qual nome você quer? Não. Ela fez uma aposta comigo, gente. Samuel é um galinha. Ela falou que não pegaria o Samuel. Se ela pegasse, ela mudaria o nome. Acabei de mudar o nome dela pra Julesca. A partir de agora, o nome dessa moça é Julesca. Vamos botar a sorte aqui, ó. Tem uma galera muito louca aqui. Perdi a conta. Você parece aquele MC, cara. Namorar pra quê? Se amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro, que eu sei que elas vão querer. Você é igualzinho ele, velho. Qual que é o carro seu aqui? Meu? Tô de bicicleta lá. Porra, carrão. Carrão, carrão. Você vai colocar um som no futuro nesse carrão seu? No meu? Não, não, meu filho. Não, filho do cabuco burro, pelo amor de Deus. Se Deus abençoar, nós compramos um gol. Nós compramos um golfão e este som. Põe no 12 e deixa o som torar. Dá pra pegar a mulher com esse carro aqui? Dá. Você tem autoestima muito boa. Não tem, não. Mas agora eu quero saber dos rapazes. Se aqueles caras que tem bom carro de som conseguem pegar mais mulher. Bora, bora localizar. Tem carro de som. Vem cá, Ricardo. Você tem carro de som? Posso te empurrar, posso te empurrar, posso te empurrar, posso, posso. A filha do Valderrama! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Cadê seu pai? Cadê seu pai? O Valderrama! Precisa não, velho, ó eu. Tô aqui na canela, na canelinha. E mesmo a pé, tem muita mulher no meu pé. Precisa de quê, então? Caôzinho, ó, papá. Você é bom de caô? Você quer provar? Rapaz, no momento não. Melhor não. O cara, pra pegar muita mulher, precisa necessariamente ter algum cartão? Não, é preciso ter papo na língua, gogó. Graças a Deus eu sou bem-aventurado nessa parada aí. Não me falta serviço. Você, pra pegar mulher, precisa de quê? Eu preciso de um bom papo com ela. Não preciso de um som potente pra pegar uma mulher, não. Tem que ter ideia boa e um papo bom. E quem te falou que você tem um bom papo? Boa pergunta. Várias que eu peguei. Sou pegador. Eu gosto muito de homens que têm bom papo. Eu gosto de mulheres que têm um bom papo. Você acha que eu tenho um bom papo? Eu acho que você tem um bom papo e além de um papo é muito lindo. O ilusionismo é uma filosofia de vida, eu acho que é um estilo de vida. Mais tarde então a gente conversa. Olha só, olha lá, que bacana, bonito. Entrei na brincadeira e quero catucar o butico. Olha só, olha lá, que bacana. Você é da família OBB. Vocês vieram com muito carro de som? Vocês vieram com muita mulher? Vieram com muito homem também, né? É. Se organizar direitinho. Se organizar, todo mundo transa. MC Gui, você é aqui, MC Gui? Vem cá, MC Gui. Vem cá, pai. O bonde passou, a nave não observou. E o MC Gui nesse daqui eu vou que vou. Você faz aula de dança ou você só dança pro hobby?
Robin. Conta do Robin. Você sabia que o apelido do Samuca é Robin? Prazer, Robin. Prazer, Thaís. Você só dança pro Robin, então não é Robin, tá? Aqui no baile tem de tudo. Tem até de menor. Oi, qual é o seu nome? Isabelle. Você tá perdido aqui, velho? Não, tô. Você aqui é um perigo, sabia? Não. Sabia que você pode mandar prender gente. Você não é malvada não, né? Não. Você vai se comportar direitinho? Qual que é o seu nome? Igor. Adorei seu bigode. Massa pra caramba. Estilo Jack Sparrow. O seu também é lindo. É da Chili Beans. Devolve moço. Dá pra ver alguma coisa aí? Deixa eu ver se me presta. A necessidade dele é o estilo, não é a visão. Ui! Nossa senhora! Você foi embora e voltou aqui no maior estilo, né? Lógico, né, amor? Você voltou rico? Mais ou menos. Tá vendo que tava morando onde? Vitória, eu sou casado. Casou? Meu marido era o que tava aqui. Mas você voltou bem, hein? Lógico. Ele é rico? É. É rico. É rico. Você se deu bem na vida, hein? Deu certo. Deu certo, sim. Nem todo mundo que sai de nada se dá bem na vida pra você. Poucas, brilha pra poucas. Veio pra brilhar, foi? Com certeza, sempre. E acaba no grit, miga. Vai que você foi feita pra brilhar. Oi, nego. Oi. Tudo bem contigo? Tudo bem. Só liguei pra perguntar se foi divertido. Divertido? Me traí. Eu nunca te traí. Ah, você tá boa. Mas precisa de carro de som pra pegar mulher? Ô, velho, às vezes sim. Não precisa. Você tá confuso ou confuso? Tô confuso. Vale a pena investir dinheiro no som. Eu tenho vontade de ter um bar, eu vou investir no carro, pra mim. Porque eu vou estar no bar dos paredões. Pode ser o 20º bar dos paredões, eu quero estar. Vai pegar mais mulher? É mais fácil. Baby, alô. Oi, gente. Tudo bem contigo? Só liguei pra te avisar. Posso te empurrar, posso te empurrar. Vá, vá, posso te empurrar, posso. Eu só sei que eu fico morrendo de inveja dessas mulheres aqui. Eu não tenho coordenação motora pra isso, não. Posso te empurrar, posso. É no contra mesmo. Posso. Vá, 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 vá. Posso te empurrar, posso te empurrar. Oi, posso te empurrar, posso. Você pediu cachorrada? Thales Junco ou é Thales? Thales Junco. Rapaz, olha, primeiro baile dos paredões, edição Nanuque. Por que vocês trouxeram o baile dos paredões lá da Bahia pra aqui pra Minas? Isso aí foi no carnaval. Nosso bloco deu coisa de 60% nanuquense. É mesmo, cara. Mas, e por que não trazer um presente pro povo? Satisfeito com o público? Quase 1000 pessoas, né? Rapaz, superou todas as expectativas e tem gente entrando ainda, tá cedo. Várias equipes convidadas. Os Penetras, Piriguetos, Equipe Volks, Street Car Club, Baixo ZR e assim vai, equipe a mais, todo mundo. Rapaz, sou seu fã, velho. Sucesso, próximo Bar dos Paredões, vamos estar juntos quem aí. Quem sabe não pode ser no Espírito Santo. Pô, show de bola, Espírito Santo aí, olha. Fica um spoiler aí, galera. Equipe a mais, Bar dos Paredões aqui em Nanuque, Minas Gerais. Eu quero saber se você está curtindo essa vibe que não é nada calma. Ah, com certeza, tá bem organizado, tá bacana. Mas é a sua vibe? É, mais ou menos. A gente é eclético, né, pai? Você, alguma vez na sua história, gostaria de... Quis ter um carro de som? Não. Esse negócio de gastar 100 mil, 50 mil no carro, não é pra você não, né? Não sou em carro de som, não. Vai investir em quê? Primeiramente, eu vou dar uma brincada, gastar com as putas um bocado. Oi? Tudo bem contigo? Tudo. Só liguei pra perguntar se foi divertido. Foi. Suas amigas Putiane, eu vou comer também. Se eu tiver solteiro, não vou perdoar ninguém. Suas amigas Putiane, eu vou comer também. Suas amigas Putiane, eu vou comer também. Tá ótima! Você não tá não! Você tá muito louca! Eu tô louca!
louca de Skolbeat. Chapada embriagada, doidona de Skolbeat. Chapada embriagada, doidona de Skolbeat. Cadê o pato, mano? Olha, rebola, rebola. Ai, pai, para, tô impactada com banda, os achatos. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, tapa no seu popozão. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, tapa no seu popozão. Aqui, ó, aqui o nosso programa fica mais assim, ó. Olha isso, bebê. O jeito que estamos com a nossa. Assim não tem jeito, assim não tem como. E o resto é fofoca. Você sabia que agora ela tem outro nome? Qual é? Ela tem outro nome, Piada Interna. Qual nome você quer escolher? Qual é seu nome agora? Moni! Vamos mudar de nome de novo? Vou. Ela quer mudar de nome de novo. Ela fez uma promessa aí. Qual foi a promessa que você fez? Nunca mais falar com você. Perdeu aí, ó. Que mais você não vai fazer com ele? Ela falou que não pegaria o Samuel. Se ela pegasse, ela mudaria o nome. Escolhe aí. Eu tenho nada a ver com isso, vocês dois. Esse aqui é Mega Zoom, rapaz. E depois dessa, moçada, a gente se encerra. Se você gostou, faz o quê? Se inscreva no nosso canal TV Mega Zoom. Curta o Facebook e também segue a gente no Instagram. E segue o Instagram TV Mega Zoom, @ TV Mega Zoom. Muito obrigado. Tchau, vamos curtir. No YouTube tá bombado, no WhatsApp explodiu. Essa biba tá famosa. É a cara do Brasil. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, tapa no seu popozão. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, tapa no seu popozão. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, tapa no seu popozão. Ai, pai, para. Eu não paro, não. Toma tapa na bundinha, vai. Dá uma empinadinha, dá uma empinadinha, dá uma empinadinha, dá uma empinadinha pra tomar tapa na bundinha. Dá uma empinadinha, dá uma empinadinha, dá uma empinadinha, dá uma empinadinha.